Oi, gente, e aí, como é que vocês estão? Então, eu prometi que eu ia fazer vídeo toda semana aqui pro canal, mas essa semana foi muito complicada, essa semana que passou. Então, segunda passada não teve vídeo, eu até cancelei a live que ia ter e não teve. Mas enfim, eu tava muito enrolada com a pesquisa, com as coisas do doutorado. Mas enfim, hoje tem vídeo, como toda segunda-feira. Pra quem é novo por aqui, eu sou a Stephanie, eu sou astrônoma, eu tô fazendo meu doutorado aqui na Universidade de Nottingham, na Inglaterra. E hoje eu vou falar um pouquinho pra vocês sobre como é o curso de astronomia. Esse é um assunto que o pessoal pergunta muito sobre, principalmente quem pensa em seguir a astronomia profissionalmente, que pensa em fazer a faculdade de astronomia. Então eu vim aqui trazer alguns detalhes sobre como é a faculdade. Bem, o que eu vou falar aqui é principalmente sobre astronomia na UFRJ, que foi onde eu fiz a minha graduação. Assim, eu acho que a faculdade em outras universidades não deve ser tão diferente, por exemplo, a astronomia na USP. Mas o que eu vou falar aqui serve principalmente para astronomia na UFRJ, no Observatório do Valongo. Então, como é que é o curso? O curso tem várias matérias de astronomia, o que é esperado para uma graduação em astronomia. Tem matérias também de física, de matemática e de programação. Tem matéria também que envolve filosofia. Aqui eu já estou começando a responder algumas perguntas que o pessoal me fez no Discord. Eu criei um Discord aqui para o canal e também para avisar quando vai ter live na Twitch, etc. Eu vou deixar o link do Discord aqui embaixo, porque aí eu sempre posso responder as perguntas de vocês tanto lá quanto aqui nos vídeos do YouTube. Então, se você quiser entrar nesse canal do Discord, link aqui embaixo. Aproveita que você já tá aqui, se inscreve no canal, aqui eu tô sempre falando de astronomia, de ciência, de vida acadêmica, da profissão como astrônomo. Então se inscreve aí e não esquece de deixar o like. Mas enfim, tiveram duas perguntas que o pessoal me perguntou lá no Discord. Astronomia tem matemática? E se astronomia tem programação? Sim, tem matemática e também tem programação. No curso em si, tem algumas matérias de programação, tem algumas matérias que a gente aprende Python, que é uma linguagem de programação específica. E tem uma outra matéria que a gente aprende várias outras linguagens também. E como aplicar isso em astronomia? Tem matemática? Sim, tem várias matérias de matemática, tem cálculo, tem álgebra linear. E nas matérias de física em si, você precisa do cálculo como ferramenta para entender a física. Então, gente, o curso de astronomia é cheio de física e matemática. Tem algumas matérias de astronomia em si, e na UFRJ em específico, você pode escolher uma ênfase. Astronomia instrumental, divulgação científica. A minha ênfase foi em astrofísica. Então, quando você escolhe uma ênfase, você tem aí matérias obrigatórias da sua ênfase e tem as matérias eletivas, que são as matérias que você vai poder escolher, que tem uma lista e você escolhe algumas daquelas. Então, sua ênfase pode ser em astrofísica, como foi a minha, ou em astronomia computacional, astronomia matemática, divulgação científica, etc. Ai, mas Stephanie, eu não sou boa em matemática. Olha, ninguém precisa ser um gênio para virar astrônomo, tá? Essa coisa do gênio, que você precisa ser um gênio para virar cientista, isso é um mito. Então, assim, quando você entrar na faculdade, você tem que ter na mente que vai sim ter matemática. Mas que, assim, não é um bicho de sete cabeças, é possível. Bem, durante a graduação, tem algumas coisas que você pode fazer, como, por exemplo, a iniciação científica. A iniciação científica é basicamente uma iniciação aí à pesquisa. Então você manda e-mail para um professor ou conversa com um professor, ele pode ter aí uma bolsa de iniciação científica. E aí você começa a desenvolver pesquisa. Então você começa a aprender como que se faz pesquisa em astronomia. O que nos leva a uma outra pergunta que me fizeram lá no Discord, que é sobre é possível ganhar algum dinheiro na graduação em si? Então, tem uma coisa na UFRJ, eu não sei se ainda tem, mas na minha época tinha, que era uma bolsa auxílio, que se você tá vindo de um outro estado, você pode aplicar para ela. Tem alguns pré-requisitos. Então, assim, procurem sobre essa bolsa auxílio. E aí, a iniciação científica em si, a bolsa, eu lembro que na minha época era mais ou menos uns R$ 400. Então, assim, a bolsa de si era mais ou menos isso, uns R$ 400, que você ganhava para fazer pesquisa. Bem, e como você consegue uma iniciação científica? Você tem que conversar com os professores, mandar e-mail e tal. E uma vez que você conversa com o professor sobre alguma coisa que te interessa, aí você começa a fazer a IC. Assim, gente, quando você começa uma iniciação científica, não necessariamente você tem que ficar para sempre naquilo, tá? Eu, por exemplo, eu fiz três iniciações científicas durante a minha graduação. Eu escolhi um assunto, aí depois eu fui para outro assunto, até eu chegar na terceira, que era sobre aglomerados de galáxias, que é o que eu trabalho hoje. Então, gente, não se sintam pressionados a escolher uma coisa e ficar naquilo para sempre, pro resto da sua vida, entendeu? Você pode ir testando as coisas e se não der certo, e se não for exatamente o que você quer, você muda depois. Então, assim, testem as coisas, testem diferentes assuntos. Não tem problema nenhum nisso.
Mas aí, enfim, tem os projetos de extensão. Projetos de extensão geralmente estão ligados à divulgação científica, quando se trata de astronomia. Então, por exemplo, eu também participei de projetos de extensão quando eu estava na graduação, e foi o meu primeiro contato com divulgação científica, em que a gente tinha um planetário inflável, em que a gente fazia sessões de observação do céu dentro desse planetário inflável. A gente trabalhava em conjunto com professoras de creches e de escolas para ensinar astronomia para crianças e adolescentes. Então, para quem quer mais ir para a área de divulgação científica, tem essa opção dos projetos de extensão. Uma outra coisa que também é possível, mas tem um mercado um pouco mais restrito aqui no Brasil, é trabalhar em empresas. Eu fiz um estágio numa empresa chamada Star One, que basicamente eu aprendi sobre monitoramento de satélites. Então, tem essa possibilidade de você fazer aí um estágio numa empresa privada. Enfim, como vocês podem ver, eu testei muitas coisas na minha graduação. Eu sempre tive essa coisa de abraçar o mundo com as pernas. Eu sempre tentei muitas coisas e tal, para ter certeza do caminho que eu queria seguir. Então, eu testei muitas coisas e realmente o que eu quero seguir é a carreira acadêmica. E o que que é a carreira acadêmica? Cadeira acadêmica. E o que é a carreira acadêmica? Basicamente, a carreira acadêmica você faz a graduação, você vai fazer o mestrado, vai fazer o doutorado, pós-doc, e depois aplicar para alguma universidade ou instituto de pesquisa para virar professor pesquisador. Esse é o caminho que a maior parte das pessoas entra pensando em fazer. Mas muita gente entra no curso achando que vai ficar olhando para o céu, vai ficar olhando as estrelas e tal. Tem até sessões de observação do céu, mas é mais assim para divulgação científica e tal. Na prática mesmo, a maior parte do tempo é fazendo conta e tentando entender a física por trás disso tudo. Uma coisa que perguntam muito é: ah, eu faço física ou astronomia? Então, as faculdades de astronomia são bastante restritas ainda no Brasil, não existem muitas. Então, assim, hoje astrônomos profissionais tanto fizeram física quanto fizeram astronomia. Assim, não vai fazer uma grande diferença na sua carreira se você escolhe física ou astronomia na graduação. As diferenças das graduações de astronomia e de física são poucas, existem, mas assim, a astronomia tem mais matérias de astronomia, enquanto a de física tem mais matérias de física. Então, assim, se você tem certeza que você quer seguir na carreira de astronomia, de astrofísica, eu aconselharia você a fazer uma graduação em astronomia. Mas se você não tem certeza do que você quer fazer ainda, vai na física porque eu acho que é um pouco mais aberto. Tem também o fato da astronomia ser bacharel e a física ter a opção de licenciatura. Então, se você pensa em dar aula de física, eu acho que física licenciatura é a melhor opção. Porque astronomia bacharel você não tem aí autorização para dar aula. E você também não tem a formação para isso. Se você está na dúvida entre astronomia e física, o que eu aconselharia você a fazer é pegar os dois currículos, ou seja, ver as matérias de astronomia, ver as matérias que tem no curso de física e pensa no que te agradaria mais fazer. Qualquer coisa, você pode mudar de curso. Assim, não fiquem nessa noia de tipo, ah, eu tenho que escolher isso e vai ser isso pro resto da minha vida. Assim, a vida pode mudar e você pode mudar de ideia. Então, assim, não se cobrem tanto nesse sentido. Se você achar que astronomia não tá legal ou que física não tá legal, você pode trocar de curso. Geralmente, as universidades têm aí um programa interno em que você pode mudar de curso se você quiser internamente, sem ter que fazer o vestibular todo de novo. Tá, mas Stephanie, então beleza, eu fiz a graduação em astronomia, virei astrônoma. O que que eu posso fazer depois disso? Bem, tem algumas coisas aí. Como eu falei, tem a carreira acadêmica, que é pesquisa, então você vai ter que fazer o mestrado, o doutorado, o pós-doc. É uma longa carreira, tá, gente? É assim, uma carreira longa. Até você chegar e virar pesquisador, professor de uma universidade ou de um instituto de pesquisa. Tem também a opção de você ir mais para o lado da divulgação. Você pode, por exemplo, trabalhar em planetários. Você pode escrever em revistas e mais para coisa de jornalismo científico. Mas aí eu acho que você teria que fazer uma especialização a mais nisso, né, nessa questão do jornalismo científico. E assim, o que eu quero fazer da minha vida, como eu já falei, é seguir essa carreira acadêmica, fazer pesquisa, virar cientista. Quer dizer, no mestrado e no doutorado você já é cientista porque você já faz pesquisa. Mas Stephanie, a pergunta que não quer calar: ganha bem? Um astrônomo vai ganhar bem? Então, gente, vamos falar aqui da carreira acadêmica, tá? Carreira acadêmica você tem que passar pelo mestrado e pelo doutorado e pelo pós-doc. E assim, no mestrado e no doutorado você não ganha muito bem.
Então, o mestrado e o doutorado, você ganha o suficiente assim para viver. E depende também em que país você vai estar, né? Em que país você vai fazer o seu mestrado, em que país você vai fazer o doutorado. Diferentes países vão ter aí diferentes valores da bolsa, que chama de bolsa, que na verdade é o salário aí do cientista. Mas quando você chega na fase de professor, pesquisador, numa universidade ou no instituto de pesquisa, aí sim você ganha bem. No começo de carreira de um pesquisador de uma universidade pública, no Brasil, ganharia aí uns 10 mil reais. Eu diria que é muita coisa. E assim, podemos chegar ao longo da carreira, sei lá, 20 mil. Então, assim, quando você chega lá, realmente você ganha bem. Mas o problema é você se sustentar ao longo dessa carreira. Então, tem algumas perguntas aqui que o pessoal me fez no Discord que eu vou responder aqui, que é sobre matérias mais difíceis. Quais são as matérias mais difíceis? Olha, isso eu acho que é uma coisa muito pessoal. Eu lembro que já teve uma pesquisa sobre isso. Geralmente o pessoal acha que eletromag é uma das matérias mais difíceis. Eletromagnetismo 2, 1 e 2. Então, geralmente é o que o pessoal acha mais difícil. Eu, pessoalmente, tive muita dificuldade com cálculo 3 e física 3. Eu acho que também teve muito a ver com a fase da vida que eu tava. Mas eu tive bastante dificuldade com cálculo 3 e física 3. Ó. Com cálculo 3 e física 3. Métodos da física teórica, geralmente, é uma matéria que o pessoal também acha bem chatinha. Eu achei bastante difícil também. Outra pergunta que me fizeram é se tem algum software que a gente usa muito na graduação. Olha, eu diria assim que você, para fazer um IC, você deveria pelo menos aprender alguma linguagem de programação. Geralmente, hoje, a linguagem mais utilizada é Python. Mas eu acho que isso depende muito do que você vai fazer, então. Assim, a astronomia tem uns softwares muito específicos, por exemplo, o TopCat, que é é basicamente um software em que você usa para mexer com dados. Ele é muito útil, assim, porque você consegue baixar dados de astronomia muito fácil. E mexer com tabelas nele é muito fácil também. Então, o TopCat é uma das coisas, é um dos softwares que o pessoal usa muito. Mas assim, eu acho que depende muito do que você vai fazer, do que é a sua iniciação científica. Por exemplo, se você for trabalhar com, sei lá, astronomia teórica ou física teórica, provavelmente vai ser uma coisa bem diferente do que eu fiz, do que eu passei. Então, eu acho que depende muito. Se vocês têm alguma pergunta sobre a graduação em astronomia ou sobre a carreira em si, deixa aqui embaixo nos comentários que eu sempre respondo todo mundo. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like. E é isso, pessoal. Até a próxima!